Elas que normalmente se preocupam mais em cuidar, nesta tarde foram cuidadas. Mulheres atendidas na ADEFIP, Associação dos Deficientes Físicos de Poços, ou que têm filhos atendidos ali, receberam um tratamento de beleza e de limpeza de pele especial feito por voluntários do projeto Capacitar para Transformar. Fomos convidados a estarmos aqui nessa tarde ensinando as mulheres a cuidar da sua pele melhor, a fazer uma maquiagem no decorrer do dia, né? Porque muitas mulheres elas não sabem, vamos se dizer, se maquiar, né? Cuidar da pele. Então a gente vem para resgatar essa autoestima que a mulher no decorrer do tempo ela perde, né? Então estamos aqui, o nosso projeto Capacitar para Transformar, que está levando, né? E está sendo muito bom nessa tarde. Para nós é uma alegria muito grande do projeto Capacitar para Transformar, poder cooperar e somar com a ADEFIP. Até porque a minha mãe também, ela é atendida aqui, ela que teve dois AVC. E desde quando chegamos aqui, fomos muito bem recebidos. Minha mãe tem feito tratamento aqui, está se recuperando. E prontamente, quando fomos chamados para poder fazer parte dessa ação social, para comemorar o Dia das Mulheres, para ajudar a elevar a autoestima da mulher, então nós prontamente dissemos sim. Tudo de bom. Nós, a gente que é mulher, se sente feliz, né? Valorizada, né? É, lógico. Super feliz, né? Cuidar da beleza, né? Faz parte, né? Mulher, né, filho? Hoje aqui. Vaidade. Viemos, né, para agradecer a importância, né, desse empoderamento que eles estão fazendo com nossos pacientes, com nossos gestores, nossos técnicos, e falar da importância que é eles estarem falando, né, provando para nós a beleza feminina e a importância da mulher, né, vindo agora pela ADEFIP e todas, né, as mulheres